Então essa é a carreta furacão dos americanos. Que trem mais sem graça. Lá no Brasil nós temos os heróis dançantes que toquem. Se fosse o dia de sorte, você ainda viu o Homem-Aranha descendo o cacete no fofão. Aqui você tem que tomar cuidado onde você entra. Ô primo, você tem pão? Aqui eles vendem maconha até na padaria. Mas faz sentido, né? Eles vendem no mesmo lugar o que causa a fome e o que combate ela também, né? Gênios. Volta! Nasceu aqui um dos dois maiores cantores do mundo, Johnny Cash e Elvis Presley. Mas lá no Brasil nós temos os dois também. Os dois Fit Francisco. O entretenimento deles aqui é assistir hóquei no gelo. Se fosse lá no Brasil, tava passando uma reprise de Paysandu e Remo. E nós estaria discutindo quem foi o campeão de 87. No Brasil, nós temos o costume de sentar na rede depois do almoço para fazer o quilo. Aqui eu sento na madeira e balança. Ufa. Fui na padaria comprar pão, só tinha maconha. Fui ver se tinha pão no mercado, achei só o revólver. Aqui eles brincam de bolinha de gude também. A diferença é que aqui é chumbo. Nem queira saber o que acontece com quem perde a brincadeira. No Brasil, nós temos os véi da lancha que dá iPhone. Aqui eles também têm o véi da lancha. Só que eles dão roupa, iPhone e green card. Lá em Goiânia, se você balançar uma árvore, cai dois cantores sertanejos. Aqui, se você der um tiro pra cima, cai quatro cantores country. Se todo bicho que tem chifre, eles empalhassem lá no Brasil, eu ia perder metade dos meus amigos. Grupo Soweto nem existir.